Gente, eu tenho uma dica babadeira para dar para vocês. A peça O Visão Voador. O enredo gira em torno de um casaco de visão chiquérrimo, que acaba gerando uma grande confusão. Sério, eu ri do começo ao fim. O espetáculo é estrelado pela grande atriz Rosi Campos, mais conhecida como Morgana do Castelo Rá-Tim-Bum, e Oscar Magrini e grande elenco. O Visão Voador está em cartaz no Teatro Raul Cortez até o dia 23 de abril. Vale a pena conferir. Fica a dica, hein?